Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Este é o vídeo do pátio de Iturama, Minas Gerais. No mapa de localização é possível ver que Iturama fica no extremo oeste de Minas Gerais. O pátio de Iturama fica localizado próximo à BR-497, cerca de 7 km ao norte da mesma. É possível ver que nas proximidades existe uma usina de açúcar. Nesta localização haverá um terminal de açúcar para carregamento pela ferrovia Norte-Sul. Decolamos da parte central do pátio rumo ao sul. Percorremos cerca de 1,5 km e retornamos rumo ao norte. Sobrevoamos todo o pátio, que tem extensão de cerca de 2,6 km, e retornamos novamente. Então vamos decolando rumo à parte sul do pátio, pessoal. É possível ver um pequeno riacho que corre ao lado direito dos trilhos. Observando a qualidade deste pátio, podemos ver que a via foi totalmente corrigida geometricamente, a fim de permitir um tráfego seguro e também uma velocidade máxima autorizada de pelo menos 60 km por hora. Possivelmente, os trens irão trafegar na ferrovia Norte-Sul, num futuro breve, a 80 km por hora. Neste ponto, é possível ver que foi acrescentada uma terceira via ao pátio, para ser utilizada por trens de serviço. A VP, ou via permanente, necessita de manutenção constante, e os trens de serviço são utilizados com esta finalidade. Aqui podemos observar que foi instalada a sinalização de via, que indica o posicionamento das chaves ou AMV ao maquinista. De acordo com a cor do sinal, possivelmente amarelo, o trem entra na via desviada. Caso esteja com a cor verde, o trem segue pela via principal. Conforme informações obtidas, em toda a ferrovia Norte-Sul serão instalados equipamentos de sinalização de via, o sistema de licenciamento e também detectores automáticos de descarrilamento. Neste mês de fevereiro de 2021,
os trens já estão trafegando neste trecho. Os trens vêm vazios do Porto de Santos em direção a São Simão, Goiás, para carregamento de grãos no terminal daquela cidade. Posteriormente, os trens descem de São Simão para Santos e passam nesse pátio, exatamente em Iturama, Minas Gerais. Neste ponto, é possível ver que existem pequenas obras sendo feitas no pátio. Provavelmente são obras complementares como canaletas, condutores de água pluvial ou outras obras que não afetam o tráfego dos trens. Aqui chegamos à ponta norte do pátio de Iturama. É possível ver a pequena ponte com a canalização do riacho que foi feita abaixo da via férrea e também a sinalização de via nesta parte final do pátio. A partir deste ponto, retornamos no sentido sul. Observem que predomina a cultura da cana-de-açúcar nesta região. A poucos quilômetros deste local, existe uma usina de açúcar e será construído um terminal de carregamento deste produto. Desta forma, os trens deverão já em 2022 estar sendo carregados neste terminal e transportando açúcar para exportação através do Porto de Santos. E então este foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que tenham curtido as imagens e as informações sobre o pátio de Iturama. Estamos registrando locais importantes da ferrovia Norte-Sul. Em breve iremos registrar os longos trens que irão transportar a riqueza de nosso país. Deixem seu like, inscrevam-se e ativem as notificações. Fiquem com Deus, um forte abraço. E até o próximo episódio.